E aqui vai uma dica para você que quer comprar uma camisa do seu time do coração. Leite Air Shop. Camisas originais a partir de R$ 85. Frete grátis para todo o Brasil. Visite o link na descrição. Fala aí, pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Brunão. Hoje estamos aqui para continuar o nosso modo Carreira Manager, pessoal. Como vocês lembram, estamos aí na parte de transferências aí com o time do Colônia. Como já é de praxe, vamos tentar chegar aqueles 500 likes que a gente estava conseguindo em todos os vídeos. Então já deixa aquele like aí para ajudar. Eu vou mostrar aqui a parte final, basicamente, das transferências, e vai ter algumas partidas também. Eu pretendo fazer vídeos aí na média de, no máximo, uns 17 minutos. Não pretendo passar muito disso, mas, porém, vai ter mais de um vídeo por dia. Tá, vou botar o Calazo no time. Sinceramente, nem lembrava do cara, velho. Aceitei o cara e esqueci de pôr o maluco no time, ó. Tem 77 de overall, um zagueiro bem rápido até. Da República Tcheca. Vamos tirar quem? Tá todo mundo muito bem aqui, mano. Vamos tirar o Wimmer. O Wimmer tem 25. O Hector é mais veterano. Eu vou tentar vender o Hector. Ele é um lateral, na verdade, né? Mas como eu vou adotar esse esquema de três zagueiros, a ideia é que eu venda os laterais. Se eu conseguir vender o Hector, dá pra fazer uma grana. Ele é um bom lateral até. Ele é do nível do Casco, como eu falei. Ele não é brilhante, mas ele tem um overall até razoável e não compromete. Olha só, pessoal. A gente aceitou uma proposta pelo Breco. Valor ridículo, né? Muito ridículo. 160 mil a proposta. Mas como, né, não tem o que fazer. Temos uma proposta pelo nosso zagueiro também, que vai se aposentar no final do contrato. Então isso aqui pra gente é muita vantagem, a gente vender esse cara. Nem vou tentar aumentar a proposta. Vamos aceitar assim mesmo e vamos embora. Com essa grana eu já consigo trazer o Cristóforo, né? Que é a prioridade, beleza. Ó, tá aqui, ó. Vai faltar, vai sobrar pouco, aliás, né? Vamos fechar, mas vai sobrar bem pouquinho. Sebastian Cristóforo é um cara que vai chegar aí pra comandar o nosso meio campo, que é o que tá precisando, né? Beleza, aqui chegar de novo contratando, beleza. Aqui jogadores que, né? O Saul, que é um cara que eu gostaria de fechar também pra finalizar o meio campo. Vamos ver se eu consigo conectar de novo aqui, não sei porque caiu a conexão. Se eu conseguisse fechar Saul e Cristóforo, seriam os volantes aí, né? Do meio campo ali pra gente conseguir... ter um melhor toque de bola, porque com Vogt e Matic tá um pouco tenso, né? Eles são bons, né? Mas nosso time tá subindo de nível e com eles o time fica um pouco fraco ainda. Olha só. Eu coloquei o Calas na zaga já. O Golobar tá pelo meio. Vamos lá, cadê o Cristóforo? Tá aqui, ó. 78 de overall. Beleza, vou colocar ele no lugar do Vogt. O Vogt é mais marcador do que o Matic. Olha só, tem que dar uma ajeitada nesse banco, que agora deu uma zoada, né? Saiu alguns caras do time. Mas beleza, o time deu uma melhorada. Olha só o Cristóforo aqui, 87 de equilíbrio, 96 de interceptação, combate. Ele é aquele volantão que marca mesmo, né? O que a gente tá precisando. É bom ter cara com saída de bola, mas como eu tô fazendo um esquema com 3 meias, os volantes praticamente não vão atacar. Então eu preciso de cara mais marcador nesse momento. Olha só, pessoal, recebemos uma proposta também pelo menino Broker, menino que não é tão menino, né? 33 anos, mas olha as propostas também, né, velho? Eu não vou nem alterar essas propostas aqui, é importante a gente conseguir vender esses caras pra dar uma limpada no elenco, né? Beleza, olha só, foi vendido o Broker e recebemos uma proposta pelo senhor Thiel. Eu não sei se é Thiel ou Fiel que se pronuncia. Enfim, jogador que não vale muita grana, vamos aceitar também, eu não vou tentar contra a proposta, posso perder essa transação, assim como eu perdi o goleiro aquela hora, né, do Kessler. Então vamos aceitar assim mesmo. Não é muita grana, mas pelo menos a gente já aceita, já vai limpando o time. Não tem muito tempo para transação. Se eu mandasse uma contraproposta, ia demorar uma semana aí, né? Uma semana não, algumas horas para voltar. Então vamos assim mesmo. Vamos avançar aqui, ó. Praticamente já vai acabar, né? Aqui a resposta. Jogador vendido, né? Pegamos ali pouca grana, 925 mil. Olha só, praticamente já era, né? Não dá pra aceitar mais ninguém, não dá tempo. Ó, vamos ficar aqui com 1.628.000, mas puxando pra cá, né, o salário. Vocês vão ver que é pouca grana, é bem pouco. Eu fiz uma solicitação de verba pra diretoria, mas simplesmente a resposta não veio. Provavelmente, como o FIFA é bugado, a resposta vai vir depois de acabar a transação, o que não me interessa em nada, né? Enfim, vamos lá, beleza. Vamos avançar, vai acabar. E olha só, vai vir a resposta, é quase certeza. Olha só, relatório da base. Eu mudei os
olheiros de lugar, mas aqui é os jogadores da base, que na verdade só tem um, né, que é o Afum. Não dá ainda pra contratar, ele não tem idade, né, pra chamar ele pro time, tá na base. Beleza, vamos apagar isso aqui. Coletivo de imprensa, temos aí o Leverkusen pela frente, vamos dar uma elogiada, o time tá ganhando título, enfim. Olha só, temos uma premiação aí da Copa da Europa, né, que foi o título que a gente ganhou, 2.640.000, é alguma coisa. Ó, aqui falando que acabou a transação. E a resposta até agora da verba não veio. Ó, proposta de comandar a seleção brasileira, pessoal. Aqui é o seguinte, eu vou recusar essa proposta da seleção brasileira, porque como vocês sabem, né, ou não sei se todos sabem, mas eu faço uma série no Hitbox. Hitbox é um site onde eu faço uma série de modo carreira manager parecido com essa série, só que ela é em live. Eu jogo toda vez em live. E acontece todas as sextas-feiras. Então, hoje, por exemplo, vai acontecer uma das 7 às 10, né? Que é o horário da live, né? Das 7 da noite até as 10. Então, lá eu comando a seleção brasileira já. Então, eu acho que vai ficar repetitivo. Sei que muitos que assistem aqui não acompanham a série lá. Mas fica repetitivo, cara. Eu acho que fica ruim. Não vai ficar legal. Então, eu não vou aceitar a seleção brasileira. Eu vou recusar porque eu aceitei lá. E vai ficar estranho, cara. Eu, sinceramente, não vou gostar de jogar nos dois lugares com a mesma seleção. Tô evitando lá de contratar os jogadores que eu contrato aqui e vice-versa, então vai ficar repetitivo, então eu vou recusar. Quero uma seleção diferente. Vamos lá, vamos embora. Time do Leverkusen pela frente. Ah, lembrando, tem que acertar a numeração agora. Que já acabou a transação, né? Beleza, pessoal, o time ficou da seguinte forma, olha só. Vou conseguir mostrar a numeração pra vocês. Bom, pode ser aqui mesmo, ó. Editar números. Adler ficou com a 1, Kalas com a 2, Golobar 3, Wimmer... Aliás, Golobar 4, Wimmer 3, Sam 7, Cristóforo 5, Matic 6, aí o Pezão coloquei a 77 nele, Draxler 8, o Leonardo é 30, porque o Podolski ainda está jogando, dei uma pesquisada, ele tem 33 anos, ele vai se aposentar no final do contrato ou da temporada, não sei, tem que dar uma olhada ainda, mas enfim, ele está jogando. O Demand ficou 37, o Roland ficou com a 11, mas ele é reserva. E aqui pra frente não tem muita coisa que eu mudei, só o Diá continuou com a 9, o Promise foi pra 21, a Cunha 23, no geral não mexi muito nessa parte aqui. Certo, então vamos lá, vamos pro jogo, Leverkusen pela frente. Tá, eles vão jogar de vermelho, a gente vai jogar de branco. Vamos lá, o time tá bem cansado, então vou ter que dar uma mexida, vai ser praticamente um time B, né? Todo mundo cansado, menos o goleiro e talvez alguém da zaga, só o Kalas que não jogou. O Kalas, inclusive, já subiu overall, ó. O Draxler subiu overall também. Pezão, todo mundo, ó. Cole, praticamente todo mundo subiu overall. O Leonardo caiu um de overall. Cristóforo, bela chegada do Roland. Alvarado, segurou bem. Tocou linda. How far? Vamos, o Diá, pra cima deles. Fintou bem o Diá pra fazer o gol! O Diá, não é à toa que ele é o camisa 9. Ele tem o faro do artilheiro, tem o cheiro do gol. Olha só, o goleirão ficou meio parado ali, né? Bola passou estranha, não desviou em ninguém, velho. Bola parecia que ia pegar no cara ali, mas não chegou a desviar, não. O goleirão que aceitou mesmo, velho. Tá lá, o Diá vai ser o atacante reserva, né? Ele é a sombra ali do Demand Cole. Ele é melhor, teoricamente, mas do Cole é mito, né, velho? Vamos, Rafa. Bola para, subiu de cabeça, Alvarado. Tentou, né? Cristóforo! Eu achei que tinha feito, velho. O chute foi esquisito, cara. Eu achei que tinha pegado um efeito e subido. Matado o goleiro, mas quase, velho. Passou muito perto. Vamos lá, vamos no corpo. Isso, Nascimento. Bota o cotovelo na cara dele, é isso aí. Diego Roland. Linda. O time vem tocando bem. How far? Gerhard. E agora? E agora, o Diá? Pra matar esse jogo, bateu pro gol, o goleiro catou, velho, meu Deus. Calma, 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 quase, velho, não pode dar mole não, não pode perder bola aqui, a gente tá perdendo muito bola aqui, a saída de bola é ruim do time, velho. Ah não, vacilei. A saída de bola do time tá bem ruim ainda. Eu preciso colocar os dois pontos pra voltar mais, eles estão muito avançados também. Tem bola para, tira daí. É a última bola do jogo. Pode comemorar que é vitória. Tá aí, final de jogo. 1-0, o time jogou bem, cara. Jogou bem, o Diá teve chance. Aqui o problema ele não é canhoto. E a maioria pro
acaba puxando pra perna esquerda, né, velho? E o cara não tem também o esquema de mandar três dedos. Então acaba perdendo alguma chance de bobeira ali, né? Mas foi um bom jogo. Preciso só dar uma melhorada nos dois meias. Preciso colocar a função pra eles voltarem. Eles estão se mandando demais. Estão na saída de bola. Eles estão abandonando muito e a gente não tá conseguindo sair. Olha só. Convocação de alguns jogadores aqui, ó. Ó, o Golobar recusou, ó. Eu pensei na proposta, gostaria de saber a função, é lógico, né? Olha só, jogadores convocados. Tem bastante gente de seleção, ó. Pezão sendo convocado para a seleção. Marô para a Eslovênia, Matic para a Polônia, o Fine Noruega, Kalas República Tcheca e Alemanha, o Adler, o Sam e o Draxler. Tá, preciso arrumar a função dele aqui. Que daí com certeza ele já vai aceitar. É que eu não coloquei função inicialmente, que eu não sabia quantos zagueiros a gente ia conseguir trazer, né? Vou colocar fundamental aqui. Beleza, pessoal, na sequência vamos avançar aqui. Estamos em sexto colocado. Estamos bem, hein? 8 pontos, 4 jogos, né? Vamos lá, vamos avançar mais um pouco aqui. Temos aqui uma proposta aceita, é o do Golobar, né? Coloquei ali 5 anos, como já estava, coloquei só a função, que é o que estava faltando. Fundamental no time, nosso zagueiro titular. Temos aqui relatórios de olheiro. Eu mudei os olheiros de lugar. Coloquei na Inglaterra, um deles. E o outro coloquei na Argentina. Então, olha só. Temos aqui um cara de 80. Um cara que pode chegar até 89 aqui. Me parece bem mais interessante. Vamos lá. Já dá pra contratar esse jogador. Beleza. Vamos colocar ele na nossa base. Esse cara aqui não. Tá, vamos apagar isso aqui. Ó, esse aqui é o relatório da Argentina. Ó, temos aqui um cara foda, hein. Beleza, Rocha da Silva, não sei o que, tem um outro cara até mais ou menos aqui, De Gea Nicolix o nome do cara, que argentino, hein? Que belo nome de argentino. Beleza, vamos pra partida aqui, vamos dar só uma olhada no calendário. Temos aqui, o que é isso? Euroleague, estamos novamente na Euroleague, né? Porque não classificamos para a Champions League. Então vai começar a fase de grupos, aqui a Copa da Alemanha. Então a fase de grupos a gente pode jogar tranquilamente. Vamos tentar focar na Copa, na Liga Alemã, eu quero ganhar essa Liga. Então vamos lá, vamos colocar os caras com uniforme verde, vamos usar o nosso uniforme principal. O time descansou, né, do outro jogo pra cá, usei o time reservíssimo, né. Só jogou o Cristóforo, o Kalas e o Adler, e de qualquer forma também o descanso foi grande. E os caras de qualquer jeito estariam descansados, certo? Então vamos lá, o time tá bem, tá escalado. É isso aí, vambora. Passou fácil. Kayubi, cruzamento! Quase, vamos, tirou, linda. Vamos que é nóis, Draxler. Matou, tocou mais atrás. Tem que tentar fechar o chute. Lindo toque, ainda tá viva. Kalas, o chute, o gol. Adler, acho que até tocou na bola. Ah, que merda, começar perdendo, velho. O time vem marcando bem, porém em alguns momentos acaba sobrando, né? Olha só, sobrou muita gente ali, o cara bateu, o Adler tocou na bola, mas não conseguiu tirar. Enguimo. Babá. Toque pra área! Tá impedido, cara. Sorte, hein? Porque foi uma jogada rápida, não deu nem pra reagir, velho. O cara lançou o maluco sozinho na área ali. Devoticou! Tinha que ter levado mais essa. Escapou bem. Leonardo. Mais atrás, Draxler. Vai tentando arrumar um espaço, opa! Daqui é boa, hein? Vai tentando achar um espaço. Vamos lá, Leonardo. Com você. Partiu, Leonardo, pé direito. Nossa! Que aconteceu, velho? Devoticou. Aí ele decide ir pra fora. Cara, eu vi gol, velho. Vai tentando arrumar alguma coisa. Pezão abriu espaço, bateu pro gol. O goleiro pega. Boa, Devante. Vamos. Chegou pilhado. É assim que tem que ser. Devante, gol! É assim que tem que ser, mano. Chega no gás. Já faz aquele gol já pra dar aquela tranquilidade, né? A gente já pelo menos já empata o jogo. Vai jogar mais tranquilo. O time dos caras vai ter que sair mais, né? Vai parar com essa viadice de ficar levando a bola pra ponta direita e amarrar. Vamos lá, já tem 4 gols na liga. Boa bola, Leonardo, vamos. Draxler! Não! Draxler, por quê, velho? Tão longe!
Nossa, mano, dali não tem erro não, cara. Vamos, linda. Levante. Partiu, levante. Partiu, levante. Partiu, levante, gol. Do jeito que ele gosta, passou todo mundo. Vai girando, bateu pro gol. Quase, levante, gol. Quase, cara, quase. Ele vai sozinho, velho, não tem apoio. Tá aí, pessoal, final de jogo, 1-1, time maldito, cara. Os caras fazem um gol e fica amarrando a merda da partida, a merda. E amarra, e amarra, e vai pro canto, e é Jamelão, e só segura. E aí a gente empata e os caras não querem jogo, mesmo assim, velho. Os caras queriam um empate, pros caras é muita vantagem, velho. Os caras só no antijogo, só amarrando, só todo mundo atrás da linha da bola. É uma desgraça de penetrar nesse time dos caras aí. Olha só, Devante Codo 7.7, acabou ainda sendo melhor em campo. Os caras não pegou muitas bolas, porque a gente teve chance, mas a maioria chutou pra fora. A grande chance foi a do Draxler, que limpou a jogada, tinha tudo pra fazer o gol. O cara isolou, não sei porquê, né? É o melhor do time, tecnicamente falando. Não sei porque que ele chutou pra fora aquela bola, mas enfim, né? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, como eu falei. Vamos lá, vamos tentar chegar a pelo menos 500 likes aí. Conto com o apoio de todo mundo. Na sequência tem mais Modo Carreira Manager, certo? É isso aí e até mais!